Fala galera, beleza? Ceifador aqui. E hoje com uma gameplayzinha de BF4. Já avisando de agora que eu ainda sou um pouco novato no jogo. Tô tipo nível 12, mas eu vou melhorando com o tempo e vou continuar trazendo algumas gameplay do jogo. Eu vou esperar que o começo desse servidor tá muito lagado, cara. Aí tinha gente que já começava a morrer, né? Então eu vou esperar um pouquinho. Vou tomar aquela água marota. E vambora, né? Ver o que a gente faz aqui. Só começar a jogar um pouquinho de sniper. Deixa eu dar aquela miradinha aqui, ó. Eu vou pular pro bagulho aqui, mano. Ver se eu acho. Ó, passou um inimigo ali, ó. Já foi o primeiro. Já foi o segundo. Cadê? Mete a cara. Vamos pular pro bagulho de novo. Tá muito claro essa porra. Aí, ó, os lagzinhos que tá dando no servidor, viu? Tá foda isso, cara. Tá vendo, ó? Eu tô tipo de boa mirando aqui e o negócio começa a lagar um pouco. Esses lag fode, tá ligado? Esse inimigo, mano. Vou tentar jogar bem safe aqui, guys. Pra tentar morrer o mínimo possível. Por isso que eu vou ficar mal recuadão aqui, como quem não quer nada, tá ligado? O foda é que o sniper é assim, mano. Você mira num cara, quando você tira, mira o cara volta lá no outro, tá ligado? Tem um soldado hostil. Ainda mais no BF4. Aí de vez em quando dá pra dar uns tiros aqui. Avistei um soldado hostil. Tem um cara me marcando ali, velho. Da puta! Ai! Ali, ó, tá vendo o laserzinho do bichão ali, ó? Olha ele lá, voltou. Ai meu Deus, pode nem jogar de boa aqui de sniper, mano. Muito claro aqui. Tem uns negros subindo ali, ó. Ai, ah, bosta. O cara me achou. Time, alguém dá res, please, mano. Dá res não, dá res não, dá res. Beleza, beleza. Acontece nas melhores famílias. Vamos ver o que a gente tem pra equipar nela aqui, velho. Eu acho que praticamente nada. Tenho só o zoom variável, combo de laser aqui. Nada. Tem um bipézinho, acho. Sei lá, mano. Apoiar um bipé aqui não é muito bom. Questão de 20x, tá porra. Vamos com esse aqui, só pra testar. É, bem útil. Ceifa do céu. Deixa eu cuidar disso aí.
Tô tentando ver ninguém passar lambida em mim aqui, tá? Essa mira é boa, mas não é lá aquelas coisas, tá ligado? Galera, seguinte. Acorda aí! Estamos perdendo! Vamos botar pra fuder essa porra! Deixa eu te ajudar! É, estou vendo, um soldado hostil! Mentira! Que não pegou. Beleza, agora acabou minha munição. Cabecita. Próximo. Aparece aí pra nós, meu compadre. Beleza, sumiram. A gente tem nosso kit aqui, ó. Vamos botar todo mundo ali. Calma que a mira vai ficar cavalo ainda, guys. Aí ó, tô falando, esse servidor tá muito lagado, cara. É, meu time aparentemente tá ganhando, tô de boa, 4-1. Tem um sniper hostil a net na sua posição. Deixa eu me posicionar um pouquinho mais pra frente, que aqui eu não tô tendo visão de muita coisa. Ó, tem uns caras ali em cima. É que tem essa puta da árvore na minha frente. Olha um bird ali, mano. Soldado hostil! Porra, sim! Avistei um soldado hostil! Peguei. No matão aqui, ó. Eu nem senti a minha falta. Calma aí que o mato tá meio tryhard aqui. Calma, safe, eu não desista. A menos que tenha um cara... A sei lá, 50 metros de você. Cadê esse cara, mano? Quer matar meu amiguinho? É, estou vendo um sniper inimigo. Avistei um soldado inimigo. Estamos quase lá, vamos pegar ele.
pra frente. Metendo glitch aqui das plantas e já era. Pera aí. Tô vendo ainda. Tem alguém me atirando. Fudeu. Vaza. Troca de posição. Acha o viado que tava te atirando. E vai cortando todo mundo que quiser. Ah, você tá de zoeira que esse tiro não pegou. Altos matagal aqui, mano. Estou vendo, um soldado inimigo. Vou trocar de posição, vou pra aquele lado lá que eu tava, porque aqui não tá tendo. Não tá tendo pesca por aqui. Pegar uns caras lá do outro lado do mapa. Não tá tendo isso. Tá ligado que aqui tem um pouco de emoção, ó. Filha da puta! Estou vendo, soldado hostil. Oh, calma-se. Não deu direito a bagaça aí, mano. Pera aí, coçando o nariz aqui rapidão. Ó, já. Tá vendo uns caras aqui comendo nossos pulos, amigos? Cabecita. Calma, muito nego mirando em tu. Tem um cara ali, mano. Derrubei a árvore, você viu? Isso é louco. Agora a arma vai recarregar, vou tentar apontar todo mundo. Calma que o dia a gente fica pro. Avistei um soldado hostil. Como assim? Não pegou aquela bala. Fudeu, lá vem o bichão bravo aqui, ó. Calma, safe, é o ponto futuro de graça. Com óculos. Errei. Não troca com sniper, parça. Calma, calma. O cara vindo comendo nosso escudo aqui, velho. Fudeu, eu sou off. Ai, caralho. Beleza.
estacionamento de cavalo, você não pode morrer. Cadê esse alvo? Ai, que medo. Run! Run! Ai, porra! Nossa! Já corri zigue-zague. Duvido que alguém vai dar res nesse sniper todo. 8/1 só, mano. Ainda mais com os caras flanqueando por ali, ó. Beleza, só se a gente tá num pixel mais no grau aqui, a gente tem que se vingar agora. Deixa eu ir mais pra longe, fica muito perto desses caras. Soldado inimigo, avistado. Tamo nas costas. Estou vendo um soldado. Mentira que eu errei essa bola. Anote na sua posição. É, estou vendo um soldado. Fudeu. Run. Olha os caras me caçando, viado. Corre, Seifa. Corre, Seifa. Lá vem o Marcos. Avistei um soldado inimigo. Puta, que hora pra recarregar, hein? Não tem granada. Tinha esquecido. Sniper avistado. Estou vendo um soldado que está na frente da sua localização. Caralho, hein? Tá difícil, moço. Aí respira, tamo ganhando. Chão. Esse pai colocou um bacon ali, tá ligado? Dessa vez a gente tá num pixel um pouco melhor pra explotar todo mundo. Você tem que tomar cuidado ali, velho. Não sei se esse cara colocou o senhor bacon ali, velho. O bacon e o. Olha o cara ali. Deitar aqui, né? De boa, como quem não quer nada. Pô, o óculos Rift de novo. Solicitando um médico! Cliquei sem querer, misclick. A gente tá ok? Nem aparece mais, mas a gente tava 8/1. Campeirando de leve aqui. Ó. Nossa, essa bala passou muito perto. Olha o bichão lá. Cê é louco. Tocou! Tem alguém aqui. Ah, que susto, mano. Faz isso não, velho. Pensa que é os inimigos, tá ligado? Querendo me pegar na facosa. Tipo uns caras que dá a volta assim com remorso, tá ligado? Ó, tem dois batatas ali, ó. Toma um HS aí, parça. Que hora pra recarregar, hein? Ninguém me viu, eu acho. Soladinho, beleza. Lá em cima tem, na rua é nóis. Estou vendo, um soldado inimigo. Bota todo mundo. Beleza, guys. É assim que se joga em time, mano. Ih, me acharam. Ui! Deitou, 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 relaxou, relaxou.
Que delícia, cara. Deixa eu ver, os caras ficam tão putos que já começam a mudar tudo pra cá. Ganhamos, guys. É isso aí, espero que tenham gostado da gameplay de camperando de sniper. Só que em um objetivo maior assim. Ninguém deu munição, esse mapa é um lixo. E GG, guys. Eu creio que eu joguei bem assim, mesmo sendo nível baixo. Fiquei recuadinho, só mirandinho. Só trabalhamos com HS. Liberando até uma outra sniperzinha, depois eu jogo com ela. E por enquanto é isso, né? A gente vai jogar mais uns gameplays aí de BF, vou trazer no canal. Espero que a maioria seja um pouco curta pra dar tempo de ter uma edição melhorzinha. Fiquei 12/2. É isso. Valeu. Falou. Fui.